Olá pessoal, tudo bem com vocês? Então, sim, vocês estão a ver aqui que este é um vídeo um pouco diferente. Hoje estou aqui para gravar, tal como vocês viram no título, estou aqui a gravar um weekend vlog. Ou seja, vai ser um vlog, vocês sabem, só que vai ser um vlog do meu fim de semana. Eu vou juntar o vlog dos dois dias, sábado e domingo, num vídeo só. Vocês tinham pedido muito para eu fazer este estilo de vídeos, vlog também da semana toda, mas eu decidi começar assim por fazer do fim de semana só. Então, então é isso, vocês estão a ver-me aqui, acabada de acordar, sem maquilhagem nenhuma, tá? Acabada de acordar, eu acordei para aí há 20 minutos. Eu não sei quanto a vocês, mas quando eu acordo logo, eu estou muito assim à toa, né? Como se diz agora. Eu também estou meio constipada, porque a minha voz também está estranha, a minha cara também está estranha. Uf, meu Deus. Eu sei que vocês não me estão habituados a ver assim, sem maquiagem, não é? Mas eu quis começar o vlog assim, né? Para ser mais autêntico. Neste momento são 11h15, sim. Eu acordei bem tarde, mas no fim de semana eu gosto sempre de fazer isto, assim, quando não tenho de ir a nenhum lado. Eu gosto de acordar assim às 11, meio-dia, não é? Então agora estou aqui com o pequeno almoço na minha cozinha. Os meus pais estão na sala, porque hoje nós vamos desmanchar a árvore de Natal, sim. Hoje é dia, se não me engano, dia 12. Nós costumamos fazer isto dia 6 ou depois logo dia 6, mas este ano fizemos mais tarde, não sei bem porquê. Agora eu estou a comer a minha tosta, como vocês já viram, tenho ido apanhar o iogurte também. Eu costumo comer sempre uma sandes de queijo nos dias de semana, porque acho que é mais rápido para ir para a escola. Mas no fim de semana eu gosto sempre assim de variar um pouco. Hoje eu comi uma tosta, né? Fiz uma tostazinha de queijo com coentros. Mas também gosto às vezes de fazer panquecas quando tenho assim mais tempo mesmo e aí tenho que acordar mais cedo. Também gosto de fazer, tipo, torrar fatias de pão e pôr doce. Também gosto muito de fazer um chazinho e tal. Acho que vamos sair, acho que temos que ir a alguns sítios, por isso eu vou gravar aqui tudo para vocês. E eu também tenho várias coisas escola para tratar, tenho vários trabalhozinhos já para fazer, não é? Logo para começar bem o ano. Este fim de semana também queria organizar assim mais um pouco os meus vídeos. Então é isso, agora vou continuar aqui a comer. Vou também girar agora um pouco as redes sociais, né? Gosto sempre de fazer isso logo pela manhã. E é isso, ahorita já volto, que é nada. Olhem só o que eu encontrei. As máscaras faciais que a Alice comprámos para quando fôssemos ver a freira a fazermos tipo matar uma noite de máscaras faciais e tal. E depois acabámos por não pôr. Por isso, Alice, prepara-te, porque quando vieres cá à casa outra vez, vai ser para pôr, hein? Vai ser para vermos a Annabelle 2. Então, pessoal, cá estou eu agora assim mais exaura, não é? Já estou alimentada, já comi, já estou normal, não é? Então, pessoal, agora eu vou aqui, tipo, gravar uma espécie de vídeo em vídeo. Vou gravar uma espécie de maquilha e fala aqui dentro deste vídeo. Agora já estou vestida. Estou a usar esta blusinha aqui, muito gira, que eu já vou falar mais sobre ela quando eu, tipo, estiver toda pronta, não é? O que é que eu ia dizer? Ah, mas agora estou ficando muito animada, sabe? Então, pessoal, agora neste momento, como eu disse, deve ser quase meio-dia, mas nós já desmanchamos a Natal, já está assim tudo soft. Agora eu vou então fazer a minha maquilhagemzinha, tratar assim um pouco disto, não é? Fazer uma coisa assim natural. Eu estou assim a usar um lookzinho assim muito natural, por isso eu não vou fazer assim nada muito carregado. Eu vou mostrar-vos aqui passo a passo da minha espécie de maquilhagem que eu uso assim em todos os dias. Às vezes eu faço uma coisa diferente, mas o que eu vou fazer hoje vai ser o que eu uso normalmente nos dias de escola e assim. Ah, e queria-vos falar também sobre o meu cabelo, sabem? Eu vou testar aqui uma coisa convosco. Que é o seguinte, como vocês sabem, eu tenho cabelo liso, não é? E muita gente pergunta, e não, eu não faço tipo chapinha, ele é mesmo liso, natural, o que é uma coisa que às vezes me irrita, porque o meu cabelo, eu não sei se com outras pessoas de cabelo liso é assim, tá? Mas comenta se for, para eu não decidir tão sozinha, mas o meu cabelo, se, imagina, se ele não for lavado dois dias, imagina se eu tiver um dia sem lavar, ele fica todo oleoso, todo, eu testo isso. E neste momento ele está assim. Agora não parece tanto porque eu tive a pentear, mas daqui a nada vai ficar logo a aparecer. Fica assim sem volume nenhum e com muito brilho, assim um brilho estranho. Principalmente aqui na raiz, eu não gosto nada disso. Mas também sei que estar sempre a lavar o cabelo todos os dias, também faz mal ao cabelo, não é? Então eu e minha mãe encontramos aqui este produto. Vamos ver se talvez seja uma solução, talvez sim, talvez não. Rimei. Estar aqui a testar convosco isto aqui, este produto
que ele já existe há muito tempo, inclusive a minha irmã Alice, ela já usa, e ela disse que funcionava, que é um shampoo seco, ou seja, supostamente a ideia que este produto diz é que é como se fosse um shampoo, ou seja, lava o cabelo e faz os mesmos efeitos que um shampoo faz, só que sem aquela chatice de estar a molhar o cabelo, estar a ir ao banho e pronto. Não é que seja uma chatice, mas perde-se muito tempo, não é? Então eu vou testar aqui convosco a ver se isto realmente funciona, e eu acho que vou começar já por isso, porque depois com a maquilhagem já feita tenho medo de estragar a maquilhagem e tentar fazer tudo novo. Por isso, ahorita vamos lá testar. Ele é este produto aqui, da Batiste. Olhem, eu sei que há de outras marcas, mas nós vamos experimentar esta porque era a que a minha irmã usou. Supostamente, nós temos que afastar. Ele cheira muito bem mesmo. Nós temos que afastar 30 cm, espalhar pelo cabelo e depois massajar. E ele, ao fim do minuto, supostamente fica como se fosse um cabelo lavado com água. Não vai, Zari, já me deixa, não quero ficar careca. Tá, Zari, então, já estive aqui a massajar, não é? Durante mais ou menos um minuto, como eles dizem ali. E olha, não é que visualmente sinta-se assim uma diferença muito grande. Eu sinto que ele está com mais volume, eu sinceramente adoro cabelos com volume, eu adoro quando consigo pôr o meu cabelo com volume, e nisso ele por acaso ajudou bastante e gostei assim do resultado, mas ao toque é que sente-se mais o resultado, sabe? O cabelo não fica tão oleoso, ele realmente seca assim um pouco o cabelo, mas também não seca daquela maneira perigosa, tá? Eu até gostei do resultado e acho que assim em ocasiões assim de urgência, se eu tiver de ir para algum lado e tiver o cabelo assim muito oleoso, né, que eu testo, acho que o produto até ajuda, tá? Gostei. Gostei, vai ser um produto que eu vou começar a usar diariamente, tá? Bom, exato, então vamos lá começar aqui a minha pequena maquilhagem. Eu tenho esta caneca aqui, olhem, com os meus pincéis. Eu depois vou mostrar tudo mais pormenorizado no tour pelo quarto, tá? Então, bora, let's go. Eu vou começar então por fazer as minhas sobrancelhas. Vocês estão a ver aqui as minhas sobrancelhas naturais. Eu gosto de sem maquilhagem nenhuma, tá? Elas são assim, olha, e como vocês sabem, eu sei que há muita gente que não gosta, mas eu sou apaixonada por sobrancelhas grossas, sabem? Escuras e grossas. Eu adoro. Eu sei que é um gosto um pouco estranho, mas eu gosto. Por isso, eu tenho estado assim a aprender a preencher as sobrancelhas. Por isso é o que eu vou fazer agora. Eu preencho com um kitzinho de sombras, olha, este kit da Coulon Paris, mas as cores que eu uso são basicamente estes tons aqui, do castanho até o mais claro. E agora é isso que eu vou fazer, e vou pôr aqui uma musiquinha dos Queen a dar no computador, então let's go. Olha, eu vou usar este pincel aqui, ele é mesmo próprio para as sobrancelhas ou para sombras, para definir assim melhor, e depois para esfumar as cores vou usar este aqui também da H&M. Ora, tá pessoal, sobrancelhas prontas. Sabem, eu gosto tanto de ter as minhas sobrancelhas assim. Eu sei que para muita gente deve ser estranho porque não estão habituados ainda, mas eu estou a adorar muito, muito, muito ver-me com as sobrancelhas assim grossas, assim mais definidas, a sério. Estou a adorar mesmo muito. Agora também parece mais estranho porque eu ainda estou sem maquiagem nenhuma, só com as sobrancelhas. Então agora eu vou passar, acho que vou continuar já ainda na vibe dos olhos, sabem? Eu gosto sempre de começar pelos olhos, porque assim, se eu enganar-me, eu posso tirar sem estar a ter de tirar o resto. Então, eu vou passar então o rímel. Eu, sério, sou uma pessoa que também adora mesmo muito rímel. Eu vou usar este aqui da Essence. E olhem, sabem, eu agora estava a ouvir o Bohemian Rhapsody dos Queen e lembrei-me, vocês não sei se sabem, mas o filme ganhou 2 Globos de Ouro. Isto é sujo que eu tenho a minha blusa. Eu acho que é. Desculpa, Misari, estará a aparecer assim. O filme ganhou 2 Globos de Ouro. Ganhou o Globo de Ouro de melhor imagem, acho eu, e de melhor ator também, o Rami Malek, que faz Freddie Mercury. Ele ganhou um Globo de Ouro, a sério, ele fez um papel incrível. Portanto, ele mereceu. E sério, já fiz porcaria. Eu e todos os fãs do filme, né, ficámos muito felizes mesmo com estas vitórias. E como o filme teve então este reconhecimento muito grande, vocês não vão acreditar, mas ele voltou para os cinemas, é verdade. Pelo menos, eu acho que ele já tinha sido dos cinemas, pelo menos aqui nos cinemas perto da minha casa, ele já tinha sido e agora voltou. Vocês sabem que esta pessoazinha aqui foi ver o filme 3 vezes ao cinema e não me importava nada de ir ver uma quarta, não é? Por isso, se alguém me quiser levar assim, não, mas eu vou tentar convencer os meus pais ou convencer alguém a ir comigo ver o filme outra vez, talvez consiga, talvez não. E agora toda a gente está esperando que eles ganhem o Oscar também, não é? E eu também espero mesmo muito que eles ganhem o Oscar. E assim, se eu não for ver o filme outra vez ao cinema, né, porque já fui 3 vezes, mas eu sei que as pessoas já foram mais do que eu. Se eu não conseguir ir ao cinema ver outra vez o filme, daqui a 2 semanas vai sair o DVD. Quer dizer, não sei se o DVD sai cá em Portugal também. Acho que sai nos Estados Unidos, mas em Portugal acho que sai depois. Mas pronto, o DVD está quase a sair.
Portanto, eu depois logo faço umas poupanças e logo compro o DVD e já posso ver as vezes que quiser em casa. Só que o cinema é sempre o cinema, não é? Delete to make you cry. If I'm not back again this time tomorrow. Carry on, carry on. Cantora, a pessoa é muito cantora. A pessoa canta e os passarinhos vão-se embora. Vou já telefonar para os Queens e para tirar o Adam Lambert e pôr-me a mim no lugar do Freddie Mercury. Tá, vamos agora passar para a base. Eu vou usar esta base aqui da Primark, assim. Sei que talvez os produtos da Primark não sejam, com certeza, não sejam os melhores produtos, mas esta base aqui, pelo menos, é a base que eu já uso há mais de um ano, tá? Eu gosto muito dela e ela é assim barata e pronto. Eu desenrasco-me assim com esta base. Vou agora aplicar a base e eu queria dizer-vos, se eu, assim, vocês sabem que eu não sou nada profissional em maquilhagem, nada mesmo, faço assim o que eu gosto, assim, e como eu acho melhor, por isso, se vocês virem que eu estou a passar alguma coisa com um pincel errado, ou se, assim, estou a fazer, enganar-me não dá uma técnica, tá, não é por mal, é porque eu realmente não sei, tá, eu não sou nada pro nisto, por isso, desculpem, Zaurito, sabem, estou a gostar muito de gravar, assim, um vídeo a falar convosco enquanto me maquilho, vou começar a fazer isto mais vezes, vou começar a aplicar a base. Eu também estava agora a ouvir outra música dos Queen, né? Porque a minha vida é resumida nisso. E eu estava a ouvir o I Want to Break Free, que é Eu Quero Ser Livre. E quando eu ouço esta música, eu só penso: meu Deus, como é que ainda faltam 5 meses para as férias de verão? Não é? Início do segundo período, tanta coisa para fazer. O segundo período, ainda por cima, que é o maior período, e este ano ainda é maior porque a Páscoa este ano é mais tarde, não é? E olha, eu não sei quanto a vocês. Comentem aí embaixo, Dari, está as coisas que eu estou a pedir, porque eu adoro muito falar convosco por comentários e interagir convosco mesmo. Quanto mais vocês interagem comigo, melhor. Eu até tive assim umas notas muito boas no primeiro período, porque vocês sabem que eu estou no décimo ano e assim uma mudança muito grande. As primeiras notas costumam ser assim muito, não é? Mas até tive notas boas, houve ali algumas notas que eu quero muito subir, porque foram alguns problemas. Por isso, este período, ver se consigo. Vocês sabem que as notas a partir do décimo ano contam muito, não é? Até o décimo ano nós temos as notas e pronto, são importantes, não é? Mas não vão contar assim para nada do futuro, mas a partir do décimo ano tudo o que tu faças pode influenciar. Depois na média para entrar na universidade, temos que trabalhar muito nestes anos, mas eu até estou a gostar, muita gente perguntou se eu estou a gostar da secundária, como é que eu me estudar, e estudar-me muito bem. Posso dizer-vos que este primeiro período do décimo ano foi melhor do que muitos anos que eu tive no ensino básico. Outra coisa que eu não gosto, que eu não estou a gostar na secundária, é a quantidade de trabalhos. Apesar de nós, pelo menos no ano já ter muitos trabalhos, o que eu acho que no décimo ano acontece é que é tudo muito em cima, sabem? Eu, por exemplo, que fui para a literatura, tenho várias apresentações para fazer, mas pronto, by the way, nós escolhemos, agora temos que trabalhar para isso. Vou agora ficar aqui a passar a minha base, tenho que tirar aqui as olheiras também, apesar de hoje não estarem grandes, sabem? Isto é um grande acontecimento. Isaura Martins costuma ter sempre as olheiras até os joelhos, hoje até estão bonitas. Ok, agora vou passar para o browser. Eu sou uma pessoa que adora também passar browser para deixar alguns destaques na cara, assim, por exemplo, estes ossos, que eu como sou uma pessoa buchuda, os ossos não aparecem, né? Mas eu gosto com o browser deixar assim aquela linha, sabe? Eu acho muito bonito. E aqui também um contorno cá em baixo. E mais uma vez, eu sei que este pincel, eu acho que este pincel não é para browser, tá? Mas desculpa outra vez, mas é assim que eu gosto de aplicar. Agora, como chegámos aos 9 mil Isaris, né? Esta grande marca, quero trabalhar mais ainda para chegarmos a mais metas. Por isso é que eu quis também gravar este vlog para ter-vos assim mais perto de mim, sabe? Eu gosto muito mesmo ter esta ideia de quebrar a barreira que existe entre o. Não é o artista, né? Porque eu não considero assim uma artista, mas entre o youtuber e os seguidores, né, o público. Eu quero quebrar essa barreira que existe e quero interagir convosco o máximo possível e quero que vocês interagem comigo o máximo possível também. Então, quero gravar assim mais vídeos deste tipo, assim, a falar convosco, vlogs, a mostrar a minha vida, etc. Tá, ok, acho que está. Eu agora vou passar a escova no meu cabelo só mais uma vez, se eu encontrar. Vou passar assim a escova mais uma vez no cabelo e como acho que agora não vamos sair,
de casa, acho que vou tratar então das coisas do canal, como vos tinha dito. E é isso, Auritos, neste momento é quase 1 da tarde, é verdade. Também devemos ir almoçar daqui a nada, por isso quando eu voltar do almoço ou quando eu tiver assim a certeza do que é que vamos fazer esta tarde, eu já volto para vocês. Deixem aí embaixo o que é que vocês acharam desta maquilhagem. Tá, olha, é muito simples. É mais ou menos esta maquilhagem que eu uso assim para ir para a escola. É uma maquilhagem assim rápida. Aliás, agora até ficou melhor porque eu fiz aqui nas calmas convosco. Mas é isso. Comentem aí embaixo o que é que vocês acharam. Ah, e daqui a nada, quando eu já estiver toda pronta, eu mostro então o meu lookzinho também, tá? Que é um pouco diferente do que vocês também estão acostumados a ver. É isso. Eu agora estive aqui a passar as coisas do cartão e do telemóvel para aqui para o computador para ter já todos os vídeos assim organizados para editar. E agora vou almoçar. Neste momento é 1h55 e agora vou almoçar. Então, pessoal, agora neste momento são quase 3 horas. A última vez que eu fui ver aqui era 2h41, por isso são mais ou menos 3 horas agora. Nós já almoçamos, como vocês viram, e agora nós vamos sair, tá? Vamos passear um pouco ao centro comercial, sábado à tarde, sabe? Sempre bom, é sempre bom assim sair. E como já deixei as coisas do canal assim mais ou menos adiantadas, já tenho tudo no computador pronto para editar, nós vamos passear um pouco. E tal como prometido, agora vou mostrar assim um pouco o meu lookzinho, né, de saída. Eu estou aqui na casa de banho porque estive lá aos dentes, então. Então, olha, a parte de cima, não é? A minha blusa que eu vou usar, que eu tinha dito que vos ia falar sobre ela, porque ela é assim um pouco especial, porque vocês veem que ela parece uma blusa de agora, não é? Comprada agora na loja e o Tibete está a mexer sozinho. Ela parece uma blusa normal, olha, comprada agora, mas na verdade, esta blusa aqui, o que a torna assim mais especial, não é? É que ela foi uma blusa dada por minha mãe, ou seja, ela é uma blusa mais ou menos dos anos 90, e quando eu digo que é anos 90, é 90 a sério, porque a minha mãe comprou esta blusa quando ela tinha mais ou menos 20 anos. Esta blusa tem mais de 20 anos, é isso que a torna muito especial, não é? Ela é muito gira, não é assim aquele modelo que eu costumo usar, mas estou muito apaixonada por ela, gosto muito da cor também. Ela tem estas florzinhas aqui que foi a minha mãe que pôs em baixo. Vou levar as minhas mom jeans, não liguem aqui por favor aos papel higiênico. E nos pezinhos vou levar também uma coisa muito diferente, olha, eu comprei estes sapatos no outro dia nos saldos. Sim, eles são os sapatos de tacão, são os meus primeiros sapatos de tacão. Quer dizer, eu tenho uns de verão também, só que não é bem assim, é um modelo diferente. Ok, está muito estranho. Vamos ver se eu consigo andar com eles, não é? Eu já tenho andado assim a treinar um pouco em casa, mas vamos ver, vai ser a primeira vez que eu saio mesmo com eles. Então agora eu vou apanhar os meus fones e vamos para o carro para irmos passear. Ok, até agora ainda não caí nenhuma vez, já é um grande recorde. Então, Doritos, agora nós já chegámos aqui ao centro comercial. Estamos aqui numa loja de mobílias, porque os meus pais... Mobílias não, não só mobílias, de coisas para casa, assim. Porque os meus pais tiveram de ir comprar umas toalhas, umas coisas assim lá para casa. E estou aqui andando, não é? Vendo as coisas mais uma vez. Encontrei este casaco aqui com um preço incrível. Ele é muito giro, olhem assim desta cor. Mas estou só a experimentar mesmo. Não estou assim a pensar em levar nada, mas gostei muito do casaco. Ele é assim, este modelo assim muito, sabe, tipo Michelin, preenchido, que eu não costumo gostar, mas até gostei deste, sabem? E gostei muito da cor. Acho que a cor foi assim o que me está a chamar assim mais a atenção. Vou ficar aqui a passear com ele pela loja. I'm just watching, ok? Just watching. Mamá! Olha, mãe, eu gostei! Oh my God, eu estou muito em love com estes óculos! Eles também têm promoção e gosto assim do facto de eles serem espelhados, mas não serem aquelas cores tão habituais, tipo amarelo ou azul. Gostei desta cor assim, meio pastel. Gostei muito destes óculos, sabe?
tens áureos agora neste momento são. Neste momento são mais ou menos 7:30, se não me engano, já está de noite, olha. E agora nós vamos sair este comercial para irmos para outro onde tem, onde está a IKEA, para eu comer as minhas almôndegas, né? Vocês sabem que são a minha paixão. E é isso. Então, pessoal, já estamos aqui na IKEA, com mesmo as almôndegas. Vocês sabem que eu adoro muito. E assim, se alguém perguntar, as almôndegas que eu compro sempre são as de salmão e vegetarianas, tá? Hoje eu optei pelo arroz, também costumo comer, eu também costumo comer com o puré, mas hoje comi com o arroz, e os legumes e o molho de cogumelos. E uma saladinha de frutas também. É isso. Pessoal, neste momento são mais ou menos 10:30 para ir, estou bem cansada. Olha, vou levar este batonzinho aqui, bem bonito, olha. Eu vou tentar fazer uma maquilhagem amanhã com ele, depois vocês veem. E agora estamos aqui na Primark, estamos a ver uma prenda de anos para uma pessoa que nós conhecemos. Já estou cheia de sono, já sei o que estou a fazer a minha vida. Então, pessoal, deixem-me pôr aqui os pés. Então, pessoal, agora nós já chegamos a casa, como vocês viram, né? Here I am again. Se não me engano, agora são para aí 19:20, é verdade, já é 19:20. Mas tudo bem, é sábado e vocês sabem que eu particularmente sou uma pessoa que adora deitar-se tarde, sabem? Já estou com o pijaminha vestido, tenho que tirar a maquilhagem ainda. Eu acabei por fazer algumas comprinhas, tais, olha, comprei assim algumas coisas bem simples, né? Bem simples. Por isso, se vocês quiserem que eu depois grave um videozinho a mostrar as comprinhas que eu fiz, mais algumas coisinhas que encontrei nos saldos que eu também estava a precisar, por isso comprei algumas coisas. Por isso, se vocês quiserem que eu depois mostre no outro vídeo separado, comentem aí em baixo, tá? E assim, Zóritos, acho que vou terminar por agora a parte do dia de hoje, deste weekend vlog, porque agora eu só vou mesmo lavar os dentes, tirar a maquilhagem, assim, despachar-me para ir para a cama. Posso ficar talvez mais um pouco na preguiça a mexer no telemóvel, mas pronto, são aquelas coisinhas básicas, não é? Por isso é isso, Zóritos, estou a adorar muito gravar este tipo de vídeos, tá? Um beijinho e até amanhã!